Olá pessoal, sejam muito bem-vindos novamente ao meu canal. Hoje tenho aqui um vídeo diferente. Hoje aqui vou explicar de uma forma muito simples para o pessoal perceber como bobinar o motor brushless. Tenho aqui um Brother Obi 2507 2450 kbs. Rebobinei este motor para 3000 kbs. Vou mostrar aqui de uma maneira simples, de forma a que o pessoal perceba minimamente. Este motor original era de 2450 kbs. Em primeiro lugar, vocês, quando quiserem trocar os kbs de um motor, a primeira coisa que devem fazer ao desmontar o motor, a bobinagem, é contar o número de enrolamentos que cada bobina tem. Muito importante. Depois devem seguir a configuração do motor. Vou já explicar como se faz isso, como descobrir. Devem apontar sempre a configuração para não se esquecerem. Depois de terem desmontado o motor, vão utilizar esta fórmula aqui para o novo enrolamento e o novo KB. Então, o novo enrolamento vai ser ao enrolamento antigo, número de voltas antigo, vezes o KB antigo, a dividir pelo KB desejado, neste caso os 3000 kbs, para o novo KB. Vocês podem cortar fio novo conforme o comprimento do antigo. Vai sobrar um bocadinho, porque vai ser menos voltas neste caso. Então vou aqui explicar como é que eu fiz o novo enrolamento para 3000 kbs. Então a fórmula diz-nos assim: o novo IN é as novas voltas, é igual a voltas, às voltas antigas, vezes o KB antigo, a dividir pelo novo KB. Então, as voltas antigas, 7.5 do meu 2450 kbs, vezes o KB antigo, 2450, igual a 18.375. E agora, a dividir por 3000 kbs, igual a 6.125. Vamos ignorar o 125 e vai nos dar aqui 6 voltas em cada bobina. Então isto aqui explicado de uma forma muito simples é o seguinte: uma bobina tem um fim e um início. Por exemplo, aqui no número 7 tem a primeira bobina roda para a esquerda, a segunda bobina roda para a direita, depois avança 1, 2, 3, 4, a próxima é o número 7 aqui, roda, continua a rodar para a direita, a próxima é para a esquerda e é aqui o fim. E assim sucessivamente para as outras, da mesma forma. Esta configuração deste motor é em delta. Vou explicar aqui como é que é feita a configuração delta. Então delta baseia-se num triângulo. Neste caso é um triângulo com cada linha duas bobinas, porque tem 4 bobinas em cada fio. Este motor é composto assim. Aqui são os fios para a saída do motor. Ou seja, cada bobina aqui são 2 enrolamentos. Assim. Isto é uma forma muito simples de explicar
para vocês conseguirem entender. Se vocês fizerem aqui a conta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bobinos. Depois podem identificar aqui uma bobina para saberem o local da saída dos fios. Depois começam um enrolamento, uma bobina, duas bobinas, depois passa para aquele lado, três bobinas, quatro bobinas, depois novo enrolamento, uma bobina, duas bobinas, passa para aquele lado, três bobinas, quatro bobinas, depois começa um novo enrolamento, primeira bobina, segunda bobina, terceira bobina, quarta bobina, e depois só tem que unir o início e o fim de cada fio, conforme a configuração delta. Depois, aqui com fio de cobre novo, podem arranjar numa loja de bobinagem de motores, rebobinagem. Atenção ao fio de cobre, ele tem um este fio tem um verniz de proteção. Quanto mais escuro for o verniz, melhor é a qualidade do fio de cobre. Depois só tem que arranjar fio de cobre para rebobinagem de motores. Podem encontrar numa loja de rebobinagem de motores. Tenham atenção que o fio tem verniz a proteger, proteção. Ele não entra em curto-circuito porque tem verniz de proteção. Tenham atenção que existe fio com uma camada muito fina de verniz e torna-se um fio de má qualidade. Por isso, aconselho a comprarem sempre fio de enrolamento do mais escuro que existe, porque tem uma melhor proteção contra curto-circuitos. Vou aqui explicar como é que este fio é constituído, de uma forma muito simples, para o pessoal perceber. Este fio tem verniz, como já falei. Com o verniz, o fio, como tem aqui o multímetro a apitar, com o fio vocês podem ver que ele não entra em curto-circuito, não tem passagem, continuidade. Vou aqui fazer um pequeno teste. Vou remover aqui uma parte do verniz nas duas pontas, para vocês verem. E agora vocês vão ver que o fio vai ter continuidade.
Obrigado por visualizar este vídeo, pessoal. Qualquer dúvida podem sempre comentar o vídeo. Não se esqueçam de subscrever o meu canal, deixarem o vosso like e até uma próxima.